A Prefeitura de Presidente Prudente divulgou a conclusão do laudo da perícia daquele acidente com o ônibus do transporte coletivo? Tá lembrado? Vou te ajudar a lembrar: olha, o veículo perdeu o eixo traseiro enquanto descia ali uma rua do conjunto habitacional Ana Jacinta. Foi em janeiro desse ano que a gente trouxe para você no SBT interior. Bom, documento aponta então que houve falha operacional e que o problema na suspensão poderia ter sido evitado se o motorista tivesse alertado a empresa na troca de turno. Segundo o laudo, falhas mecânicas como a que, ocorre, que ocorreu, né? Dão sinais uh, perceptíveis antes de acontecer, porque geram ruídos e falta de estabilidade. Conclusão do documento também aponta que o veículo estava vazio no momento do acidente, sem excesso de peso. A gente procurou então a porta voz da empresa Companitur, a advogada Renata Moço. Ela falou para gente que o laudo foi confeccionado por profissionais capacitados e eventuais medidas da empresa serão mantidas em sigilo.